Olá para todos, sou a professora Darilane e hoje vamos estudar a história. Vamos compreender o que é a diáspora africana. A diáspora africana não foi só um processo de migração, de retirar os negros africanos do seu continente, do seu país, para trazer para um novo local, mas é uma mudança da estrutura, de você ter que obrigar eles a conhecer uma cultura nova, obrigar eles a fazer parte daquela cultura. Calma, que a gente vai compreender melhor. A diáspora africana é o nome dado a um fenômeno histórico e social, caracterizado pela imigração forçada de homens e mulheres do continente africano. Lembra das aulas de imigração anteriormente? Para outras regiões do mundo. Esse processo foi marcado pelo fluxo de pessoas e culturas através do Oceano Atlântico e pelo encontro e pelas trocas de diversas sociedades e culturas, seja nos navios negreiros ou no novo contexto que o sujeito escravizado encontrava fora da África. Então, a diáspora africana não só é a parte da imigração, não só é o contexto da imigração forçada, da retirada do negro do seu continente, do seu estado, desculpe, do seu continente, da sua sociedade para outro local, mas é a obrigação que ele tinha de ser inserido em uma nova cultura. Calma, que vocês vão entender isso melhor mais para frente. O período da diáspora africana compreende o início da Idade Moderna e o final do século XVIII. Foram aproximadamente, desculpem, 12 milhões de africanos trazidos às Américas. E estes, 40% desembarcaram no Brasil. Gente, de 12 milhões, 40% é muita coisa, é quase a metade. Fora que, se tinha a quantidade dos que morriam durante o percurso, vocês vão compreender melhor as causas da morte. Eles eram agredidos, eles eram humilhados. Vou mostrar a vocês mais ou menos como era feito esse transporte. Marcando a história do país pela diversidade cultural, étnica e social. Aí, uma imagem, a gente está analisando melhor. A África e a linha, né, o percurso, desembarcando, né, em Recife, Rio de Janeiro, Salvador, e como era feito. Imagina essa logística, a retirada da África para chegar no Brasil. Esse percurso era extremamente longo, era de mais de 40 dias. Eles vinham numa condição extremamente salubre, amarrados, acordaçados. Vocês vão ver, compreender melhor. Antes, né, de vocês compreender como ocorreu a diáspora, como foi tudinho, vamos compreender o continente africano? O continente africano é dividido em 55 países. A África é reconhecida pelas suas grandes diversidades, desde as suas características naturais até as sociais e históricas. O continente africano ocupa uma posição singular no mapa mundi. É atravessado pelo meridiano de Greenwich, pela linha do Equador e pelos trópicos de Câncer e de Capricórnio. Embora apresente uma grande diversidade natural e as famosas savanas, a África é também conhecida pelas guerras, epidemias, pobrezas e fome que assola o continente. Então, imagine quantas famílias foram dissipadas nesse processo de escravidão. E tudo isso leva um tempo de recuperação, e até hoje, felizmente, a África não conseguiu se recuperar de tudo que aconteceu com ela. A África não só é conhecida pelas suas savanas, como eu cito aí, né? Pelos leões, por tudo que ela traz consigo, mas felizmente nós temos uma dívida imensa com a África. Não só nós brasileiros, mas todos os países que participaram desse contexto da escrava. Desculpem, desse contexto da escravidão. Nós conseguimos destruir centenas de famílias. Imagina você chegar em um local, fazer a retirada à força de um membro da sua família. Não só era um, era várias. Se viam crianças, viam mulheres grávidas. Vocês acham que o processo de recuperação ia ser rápido? Não, é um processo de recuperação extremamente lento e doloroso. A escravidão dos negros africanos, né? O processo da diáspora constitui na captura de homens e mulheres em diversas sociedades africanas,
onde atravessava o Oceano Atlântico nos navios negreiros, a qual eram inseridos em um novo contexto, até a construção de novas identidades. Quando eles eram capturados, muitas das vezes eles eram pessoas de alta classe na sua sociedade, reis, rainhas, príncipes. Quando eles vinham para o Brasil ou para outro local, né, eles já perdiam isso tudo. Imagina você hoje possuir uma identidade de quem eu sou. E de um segundo para outro, essa identidade ser quebrada. Você, na sua comunidade, na sua família, você ser chamado por um nome. E quando se fazia essa retirada, não era aceito aquele nome. Porque, lembrando, os africanos não tinham a mesma religiosidade que os portugueses tinham. A cultura deles era diferente. Então, eles adoravam certos deuses, tinham crenças, saíam do seu local, vinham para o Brasil. Eram obrigados a ser católicos, porque não era opção deles, eles eram obrigados. Eles eram obrigados a aprender uma nova língua, que era o português. E quando eles não conseguiam pronunciar uma palavra corretamente, eles eram torturados, sim, torturados. Eles tinham que construir uma identidade zero do nada. Não tinham nem que construir, né? As pessoas davam identidade para ele. Nem era algo construído, era algo que eles eram forçados a ser inseridos. Você, imagine aí na sua cabeça, você, seu nome é João, você tá na sua família, assim, assim, assim. Você de segundo para outro, toda essa estrutura ser quebrada. Você de João passou a ser Guilherme. Você tem que fazer isso. Você não vai ter mais contato com ninguém da sua família. Então, o Brasil foi a região americana com maior número de escravizados e por isso até hoje trazemos as marcas das diversas culturas e continentes africanos. Por isso que o nosso país ele é tão multicultural. Os africanos que aqui chegaram vieram de diversos locais do continente. A transformação desses homens e mulheres em escravos começava já na África, nas feitorias. Feitorias eram, né, imóveis que ficavam nos portos, lembrando que naquele tempo o único modo de transportes eram os navios. Então, feitorias eram os imóveis que ficavam nos portos. Eles eram utilizados para guardar os bens que iam ser retirados da África ou de outros diversos locais do mundo. Imagine, você está ali no seu local, mas você não tinha mais acesso a nada. A sua escravidão já começava a partir do processo de você ser capturado. Nas feitorias, eles eram obrigados a se desfazer de todas as crenças que eles traziam consigo. Ou no porto, né? Logo à chegada da nova terra. Eles, quando chegavam no porto, eles eram vendidos e a partir disso deviam construir, não é, lembra, né? Não é construir, era dado uma nova identidade a eles. Nesse processo foram modificados e suas referências culturais redefinidas. Dessa forma, diversos africanos embarcaram nos navios e aqui chegaram. Esses africanos passaram a ser chamados não mais pelas suas formas próprias de identificação. Vamos analisar a imagem para vocês terem uma noção de como eram os navios negreiros. Vinham, né, acorrentados uns aos outros, muitas vezes não, vinham em locais insalubres, locais com sujeiras, com ratos, locais que estavam ainda com águas. Porque esses navios não tinham a mesma modernidade que os navios atuais. Ele tinha as infiltrações e assim por diante. Então, professor, eles tinham que vir acorrentados, sim. Eles tinham medo de uma rebelião. O navio vinha com muitas pessoas, com muitos africanos. Então, eles tinham medo que esses africanos quisessem fazer uma rebelião, porque o percentual era diferente, né? Tinha muito mais negros para ser escravizados, vendidos, do que pessoas, do que brancos, pessoas que estavam contra o navio, do que os brancos. Então a proporção era muito diferente. Então eles acorrentavam, essas pessoas acorrentavam, judiavam, batiam, para eles poderem ficar quietos. E era uma viagem longa, uma viagem que demorava 40 dias. Imagine, durante esse percurso de 40 dias, vocês virem desse modo. Então, muitos negros acabavam perdendo sua vida, morrendo durante o percurso, durante essa viagem. A gente consegue compreender melhor o que é a diáspora. É o quê? A imigração forçada. Mas não só a imigração,
Era você ter que se libertar da sua identidade, de quem você é, e construir uma nova identidade, construir um novo eu. Eu sou quem? Eu sou Darilane, sou professora. De um segundo para outro, eu tenho que me reconstruir, me redefinir. É muito difícil, é muito complicado. E não era aceito, né? Eu não poderia levar comigo minha cultura. Não era aceito que eu levasse comigo quem eu era. Eu não podia chegar aqui e mostrar quem eu sou. Eles não podiam. Eles tinham que, na marra, na força, aprender uma nova língua. Eles falavam a sua língua natal escondido. Porque se o seu senhor, né, seu dono, que eles eram escravizados, infelizmente, descobrisse, eles apanhavam. Porque não podia. A sua cultura alimentar era totalmente modificada. Porque no Brasil tem uma cultura, a gente tem uma certa cultura de alimento, e lá não tinha. Eles tinham que viver do modo de vida que o seu dono queria. Eles tinham que ser quem seu dono queria. Então, a diaspora africana é isso. Não só é a imigração. É a mudança radical de quem você é. É a força... desculpem. É o modo forçado de você ter que se redefinir. E a imagem, né? Mostrando claramente como isso era. A retirada. Você passar 40 dias, mais de 40 dias, em um navio, de modo insalubre, forçado, acorrentado. Vamos compreender melhor mais o assunto? Um mundo de trocas e sociabilidade se constrói a partir da experiência no novo local, formas de ver o mundo, domínio de diversas tecnologias, ideias e crenças. São exemplos dessas trocas. Africanos de todas as partes do continente precisaram construir novas formas de viver a vida em outras terras. Lembrando, não só foi só o Brasil que recebeu os escravos, mas outros locais do mundo. Porém, o Brasil demorou mais para acontecer o fim da escravidão. Assim, a diáspora não é apenas sinônimo da imigração à força, mas também uma redefinição identitária, ou seja, a construção de novas formas de ser, agir e pensar no mundo. A imagem que a gente está analisando, né? É o negro escravo apanhando. Era isso que acontecia. Ele era preciso a se reconstruir. E não era uma reconstrução fácil, era uma reconstrução ali na marra. É uma reconstrução forçada. Realmente essa palavra, forçada, tudo era força. Ou você é assim, ou você apanha. Ou você é assim, ou você vai ser castigado. A diáspora, nesse sentido, constitui um processo complexo que envolveu a promoção de guerras entre África e a destruição de sociedades. Então, a captura dos negros na África gerou várias guerras e vários conflitos, como eu citei, né, no começo, e a destruição de várias famílias. Captura de homens, mulheres e crianças. Travessia do Atlântico, que durava em média 40 dias, entre Angola e Bahia. Gente, esse é o exemplo. Mas poderia durar muito mais, dependendo qual local do mundo eles eram, né, para serem inseridos. A inserção brutal em uma nova sociedade, lutas por liberdade e sobrevivência e a construção de novas identidades. As sociedades construídas com base nos processos de diásporas africanas, apesar das marcas estruturais decorrentes do passado escravocrata, conectam social e culturalmente, seja por meio da história e deste passado comum, das manifestações artísticas de corpo, hein? Da ciência, da religião. Então, conseguimos compreender hoje o que é a diáspora africana, que é o processo da retirada do negro para ser escravizado à força. Essa retirada não era um processo simples. Nesse último trecho agora que eu li para vocês, né? Essa retirada fez com que houvesse várias guerras na África, vários conflitos. Gente, esses conflitos não eram simples. Imaginem, fora a retirada de várias pessoas da população, populações imensas foram destruídas, dissipadas nesse processo. E os conflitos ajudaram mais, porque eram as guerras entre o negro e o branco que chegava para escravizar o negro. Foram conflitos intensos. Não só o Brasil, né? Mas lembrando que o Brasil recebeu a maior quantidade de escravos. Desses bilhões de negros que vieram para ser escravizados, recebemos 40%. Para vocês ter uma análise melhor,
A cada 100 pessoas que eram capturadas para ser escravizados, desses 100, 40 vinham para o Brasil e 60 era dissipado em outros locais. Veja a quantidade. Para vocês terem uma noção maior, da cada 1.400 e assim por diante. Veja, o Brasil recebia 40% e o restante do mundo 60%. Ficávamos com a quantidade maior. Então, a diáspora é isso. A retirada à força do seu lugar. Uma imigração forçada. Mas não é só a imigração. Era você ter que fazer uma construção de quem você é. Era a construção forçada da sua identidade. Você deixava de ser quem você era na sua sociedade para ser outra pessoa totalmente diferente. Não quer dizer que ele esqueceu de quem eles eram. Não. Mas eles eram obrigados a construir uma pessoa diferente. Gente, a África era constituída por reis, rainhas, príncipes, cada sociedade diferente. Então, se retirar, vamos imaginar, retirava uma pessoa que na sociedade era um rei para ser escravizado. Vejamos como foi construída a nossa sociedade. Por isso que eu sempre digo, a gente tem uma dívida muito grande com a África. Esse processo foi um processo doloroso. Então, até hoje a África está se recuperando disso. Hoje a gente conseguiu, desculpa, hoje a gente conseguiu compreender o que é uma diáspora africana. Infelizmente, foi um processo muito doloroso e é um processo difícil para várias pessoas até hoje. Então, né? Esse é aquele momento que eu vou me despedir de vocês. Vou agradecendo por vocês terem assistido essa aula. Procurem mais sobre a diáspora africana, que eu tenho certeza que vocês vão gostar muito, tá certo? Tchau, tchau para todos. Até a próxima.